Sabe que jogo é esse, né? Eu tô jogando Clash Royale. E eu não tô jogando qualquer pessoa, não. Tô jogando com o KL. Se apresenta aí. Mo. João? Nossa. Só pra te falar que eu tô avançado que você tá. Vou acabar com o João. Vocês vão ver. Mas eu já tô. Tá ok.